Bom dia, amigas, bora lá para mais um vídeo do canal e hoje vou compartilhar com vocês um vlog do meu dia. Agora são mais 8 e pouquinho, acordei bem cedo hoje, né? Hoje é terça-feira e aí vou fazer algumas coisas hoje, nada demais, mas aí vou compartilhar com vocês. Tenho que lavar esse cabelo também porque eu pintei, ainda não fiz o tratamento, né? E aí vou compartilhar um pouquinho do meu dia. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, amiga, de vlog, de rotina, já deixa o like, ajuda super o canal, se inscreve aqui também e ativa o sininho das notificações pra você não perder vídeo nenhum, amigas. Então bora comigo pra esse dia. Peguei aqui meu livro, né, pra poder ler Café com Deus Pai. Sempre de manhã eu pego. E eu já vim pra cá pra poder preparar meu café, amigas. Vou pegar aqui o negócio. Vou fazer o quê? Um misto quente de queijo e presunto. Vou fazer um misto quente de café. Queijo e presunto. E eu gosto bastante de comer misto quente de manhã, sabe? Quando tem assim, eu como. Porque se você não comer logo, esses negócios estragam o papo, gente. Coloca aqui a parte de cima. E eu sei que não é muito fit, mas eu gosto de passar um pouquinho de manteiga em cima, só um pouquinho mesmo. Pronto. Agora eu fecho. Vou tirar já, ó, porque eu não gosto de ficar muito pretinho. Gosto só que dê uma douradinha. Já tá aqui pronto o misto. Agora eu vou fazer um negócio aqui pra mim. Vou pegar a xicarazinha, gente, que eu comprei. Essa daqui, ó, de coração. Comprei. Não achei a que eu queria, então comprei essa mesmo. Fazer um ali. Cá pra fazer uma de alpino. Eu pedi mais cápsula, tô esperando chegar. Fazer uma de alpino. Vou apertar aqui, ó. Será que vai dar nessa canequinha? Tá dando, tá dando. Bonitinha ela, né, gente? Adorei. Minha mesinha do... Minha mesinha pra me tomar café, ó. Meu chocolate. Eu comprei outro açucareiro, gente. Aquele outro quebrou. Meu misto e meu coisinha pra ler. Vou lavar aqui essa loucinha já. Tinha esses copos aqui do meu café. Pra mim depois preparar o almoço. Tá tudo organizado, sabe? Vou
pia limpinha, organizada, a louça tá aqui escorrendo. E agora eu vou lá pro quarto de gravação, gente, que eu vou lavar meu cabelo logo. Acho que eu vou lavar logo agora, que tá cedo, pra aí depois eu ficar livre, sabe? Deixa eu ver aqui o que que eu vou pegar. Pra depois eu ficar livre. Lava logo. Deixa eu ver. Eu tô pensando. Eu acho que vou pegar uma máscara da Gold. Efeito soneca, será? Uma hidratação. Deixa eu pegar essa daqui, ó. Faz tempo que eu não uso. Receitinha de babosa, azeite de oliva. Que ela é de nutrição, sabe? Faz tempo que eu não faço uma nutrição no meu cabelo, então é bom fazer. Vou pegar aqui, cadê? O pré-poo. Aqui, pré-poo, tudo verdinho, né? Tudo combinando. Peguei aqui os produtos pra hoje. Vai ser pré-poo da Vercá. Vou usar esse restinho dessa máscara da Eudora. A máscara de nutrição. Protetor térmico e tônico capilar. Então, bora. Vou aplicar aqui o pré-poo. E o meu cabelo, assim, gente, tá meio feio, meio ressecado. Porque eu pintei, né? Ele, domingo. E aí eu não fiz nada. Porque quando você pinta, você tem que deixar o cabelo respirar, assim, 2 dias. Pra depois você lavar e fazer um tratamento adequado, sabe? Aí por isso meu cabelo tá assim, meio feio, com frizz. Passar o shampoo. Eu tenho que comprar outro desse, gente. Eu amei muito essa linha. Agora com a máscara, receitinha de babosa, aquela de nutrição no cabelo. Agora com o condicionador. Saí do banho, né? E aproveitei, lavei minha escova também. Que adianta nada você lavar o cabelo e não lavar a escova, né? Aí agora eu vou aplicar o tônico. E é tão bom o cabelo, né, gente? Nossa. Passar aqui rente. Passar agora o protetor térmico da Luva. E vocês tinham me perguntado. Nossa, Letícia, seu cabelo cresceu muito. O que que você passa? E literalmente, gente, eu só passo o tônico mesmo. Não passo mais nada, sabe? Eu tô até meio descuidada. Não tô passando o tônico muito certo, sabe? Quando eu lavo, eu esqueço. Deixar o cabelo secar mesmo natural e depois eu bato com o secador, sabe? E eu tô com uma vontade já de cortar ele, amiga. Ele já tá bem grande, ó. Tá abaixo do peito. Tá me dando uma vontade imensa de cortar. Por ser mais prático pra mim no dia a dia, né? Tudo que é prático pra gente que é dona de casa é mais fácil, né? Mas tô me controlando. Toda vez que eu corto, eu fico triste e eu quero ele grande logo e demora, né? Mas vamos ver até o final do ano o que que eu vou decidir. Sentem aqui, gente, pra poder limpar minhas pratas, ó. Eu comprei esse final de semana esse limpa-prata aqui. A menina falou que eu tenho que colocar todo esse o negocinho aqui em um pote, né? Mergulhar, ó, como é que tá o estado dos meus cordões, olha. Todos preto. E aí depois você lava com água corrente e vem com a flanelinha, ó, pra dar um realce. E eu vou fazer esse processo aqui. Aí, o que que eu faço? Peguei esse potinho aqui, ó, limpa a prata até aqui. Tem que deixar 7 segundos que ela falou. E tira, amigas. E esse negocinho aqui que eu tô colocando, ele é reutilizável. Reutilizado, sabe? Ele não precisa jogar fora. Coloquei todo o produto aqui.
Vou colocar os meus cordões, ó. Foca que eles estão bem, tá vendo? Bem feinho. Vou colocar os cordões primeiro. E vou contar. Já tô tirando, ó. Vou colocar agora esses brincos meu aqui. Olhem isso aqui, gente. Foca nisso aqui. Como é que ficou limpo. E tá totalmente caído, vocês lembram? Esse negocinho aqui realmente fez milagre. Dei nada por ele. E agora pra ficar mais brilhoso, bonito, você passa aqui, ó, na flanela. E aí, ele já tá aqui, ó. Lavei com água corrente. Eu me surpreendi, tá, gente, com o resultado. Vou usar aqui minha flanelinha. Tá vendo? Assim, ó. Ah, vou pegar aqui. Isso. Muito legal, né, gente? Nossa. Nunca vi essas coisas. Resultado final. Olha como é que ficou limpinho, amigas. Me surpreendi, ó. Eu passei a flanelinha, né? Ficou brilhoso as peças, olha. Vale muito a pena. Pensei que ia ter salvação eles, mas teve. Vou começar a fazer o almoço agora, gente. Já são 11 horas. Vou fazer um estrogonofe que o boy pediu, né? Aí eu uso creme de leite, ketchup, mostarda. Aqui tem o peito, eu vou picar. Aqui tem uma cebola. E... vou fazer, porque ele adora estrogonofe, né? E aí daqui a pouco ele chega, já vou começar a picar já pra poder fazer, porque é bem rapidinho, já tem arroz pronto, depois é só esquentar. Já cortei aqui o frango, né? Vou triturar aqui minha cebola pra poder fazer. Isso aqui, gente, é muito prático. Praticidade da dona de casa. Tá aqui já, liguei aqui meu fogãozinho. Botei óleo, vou botar minha cebola. Aprendendo, amiga, está aprendendo. Com o tempo a gente vai ficando já no pique. Esperar minha cebolinha dourar. Vou botar aqui o frango. Já fiz já o meu estrogonofe. Fiz com bastante caldo, gente, do jeito que eu gosto. E aí agora eu vou esquentar o feijão. Feijão, ó. Vou esquentar o arroz, gente, o arroz. Aqui esquentando o meu arroz na panela elétrica. Coloquei aqui pra esquentar, que é mais prático, sabe? Daqui a pouquinho já tá quase coisa já. Deixa eu pegar aqui. Poder mexer. Tá quase quente já. Vou almoçar aqui, né? Hoje é sozinha. Coloquei bastante, amigas, que eu gosto de bastante. Ficou bom. E aí vou comer aqui e depois volto. Amigas, tinha feito o pedido de cápsula lá no site da Dolce Gusto. Chegou agora, eu pedi 50 cápsulas. Aquelas cápsulas que você pode escolher, sabe? Várias sortidas. Aí chegou agora, ó. Vou mostrar aqui pra vocês qual que eu comprei, ó. E aqui assim é mais fácil, sabe? Porque aí você consegue pedir de vários sabores. Deixa eu abrir. Aqui, ó, a caixa é assim, ó. Aí tem essa de baunilha, que meu namorado queria. Tem de Nesquik. Comprei mais de alpino. Mais de sensação. Deixa eu ver. Eu sei que tem um sabor novo. Deixa eu ver se eu acho.
Aqui, ó. Esse sabor aqui é novo, amigas, que é de Kit Kat. Eu comprei no dia do lançamento. Deixa eu ver se tem mais diferente. Ah, comprei essa daqui também, de moça, de brigadeiro, que eu queria provar. Tem muita, amiga. Vale mais a pena você comprar assim, sabe? Olha que legal, um monte. Vou colocar lá na cozinha, ó, uma caixa bem grande, amigas, que veio, ó. Vou colocar aqui, que eu ainda não tô com meu cantinho do café, amigas. Então tá sendo aqui, vou dar um jeitinho aqui. Fiz assim, ó, abri essa caixa aqui, coloquei as que eu tinha aqui ainda nessas caixas e coloquei aqui. Aí como não tem nada pra apoiar, nem nada, coloquei aqui a caixa do lado, sabe? Aí qualquer coisa procura e coloca ali dentro. Vai ser assim, amigas, e o negócio é ter as cápsulas e ter a cafeteira, né? Daqui a pouco à tarde eu vou ver se eu faço essa de Kit Kat que eu tô querendo. Vou lavar logo aqui essa loucinha, gente, pra deixar limpinha, sabe? Aí a caixa tá ali, tem osso ali pra mim guardar também. Deixar aqui limpinho já logo a louça. Que agora o meu tique tá sendo esse, amiga. Não deixo nada na louça. Nada. Já faço, já limpo. Pra depois não ficar na preguiça. Pronto, pia limpinha ali. Tem que só tirar o lixinho dali, né? Aqui é o almoço, né? Pro meu namorado comer depois, quando ele chegar. Tudo limpinho, organizado, né, amigas? Eu gosto assim. Aqui o meu óleo, que o cabelo já secou. Deixei secar natural, gente, sério. Tá muito calor, não tá dando. Meu óleo, ó, já acabou. Tá muito calor aqui no Rio de Janeiro, sabe? E eu não gosto de calor, não, né? Porque eu não sou muito de ir pra praia. Aí o pobre se refresca como dá, né, amigas? E aí por hoje, eu acho que eu já fiz tudo, assim, tudo que eu tinha que fazer, sabe? Agora é mais descansar, vou também já mandar o vídeo pro iPad pra começar a editar. Se eu fizer mais alguma coisa, eu a mostro pra vocês, mas creio eu que não tenho mais nada pra fazer, amiga. Acordei agora do meu cochilinho, né? Já tá tarde. E aí, tô aqui fazendo um pão misto, né, pra mim comer. E já vou fazer uma cápsula nova ali. Tô só esperando sair aqui. Eu vou fazer uma cápsula ali pra me provar. E é isso, amiga. Tira aquele cochilinho da tarde de lei, que não pode faltar. Vou tirar já, ó. Tá assim. Peguei aqui minha xicarazinha, onde o coração, vou colocar aqui. E a que eu quero provar, gente, é de Kit Kat. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Que eu tava doida pra provar e eu vi o lançamento, eu fiquei doida. Aqui, ó. Essa daqui. Vamos ver como é que vai ser. Vou botar aqui, ela é de 4, 1, 2, 3, 4... E vamos ver se é gostosa, gente. Se tem gostinho de Kit Kat, se não tem. Tô sentindo, tô sentindo. Amigas, cheguei aqui perto e realmente você consegue sentir o cheiro de Kit Kat, sério. Vocês conseguem, amigas. Nossa senhora. Coloquei aqui um pouquinho de sal e, gente, sério, realmente sente o gosto de Kit Kat. Como fosse aquele Kit Kat que a gente compra, dá muito gosto. Comer coisa aqui, nossa, só compre, gente, vale muito a pena. E tá quentinho, ó, bem consistente. Tá vendo? Amigas, vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Já é umas 7 e pouquinho. Como eu não tenho mais nada pra mostrar, agora eu só vou mesmo ficar descansando e tal. Vou finalizar o vídeo logo por aqui pra eu poder editar e subir logo pra vocês, tá? Então, se você gostou do vídeo, amiga, do vlog, já deixa o like, ajuda super o canal. Se inscreve aqui também e ativa o sininho das notificações pra você não perder vídeo nenhum, amigas. Também me segue lá no meu Instagram, que tá passando aqui embaixo, compartilhando minha rotina em tempo real pra gente ficar mais próxima, tá? Então é isso, um beijo.
beijo e até o próximo.